Fala, meus amigos do YouTube, eu sou o Jairo da Retifica Projeto e estou aqui hoje nessa parede bonita. E se você gosta desse tipo de conteúdo, clica aqui, se inscreve no canal, clica no sininho, ativa as notificações, deixa aquele like monstro e roda a vinheta. Lembrando que temos vídeo todas as terças, quintas e sábado, às 19 horas, eu e o Jairinho aí na telinha com você. E essa imagem bonita que vocês estão vendo aí, ela está exatamente de frente com uma outra imagem bonita, que o Jairinho vai sofrer e se lascar pra virar aí agora. Mas olha só que imagem bonita. E se você acha que essa imagem é bonita, o mérito é do Jairinho, que essa imagem aí foi ele que encontrou na internet. Nós catamos um cara chamado Caio, que ele é o grafiteiro aí da região, e falou: vem, você desenha? Ele falou: desenho, mas só de noite, me tranca aqui à noite. Dá pra acreditar, não foi, Jair? Foi. Ele soltou uma lona plástica preta aqui, ó, e ele ficou aqui à noite aqui com um projetor e saiu desenhando. Mas vamos lá, vamos falar sobre o que interessa, sobre o motor? Vamos. Bom, estamos aqui com um Corcel 2 1.6. Pois é, esse Corcel a gente gravou um vídeo já falando de folgas que a gente tinha no alojamento do comando de válvula e alguns desgastes do comando de válvula. Saiu no vídeo de sábado, filho? Foi. Saiu no vídeo de sábado e a gente vai gravar essa montagem inteira para vocês. E esse aqui é o início, tá? É muito pouca usinagem esse desse motor. Não é o vídeo da montagem. Ah, não é o vídeo da montagem? Esse vídeo vai ser só de sábado. Ah, então tá bom. Bom, de qualquer forma, nós estamos com o alojamento do bancal danificado, ovalizado. O que que a gente significa ovalizado? É aquele desenho que a gente tenta fazer um círculo perfeito, mas ele fica todo meio fora de círculo, né? E ele estava assim, esse alojamento. Porém, galera, dentro do motor tem coisas, tem referências e condições que não podem ser alteradas. Por exemplo, ovalização. Existe ovalização dentro do motor? Existe. Um centésimo, dois centésimos, três centésimos. Às vezes a gente pega um motor como esse que estava funcionando com 15 centésimos. Nossa, Jairo, 15 centésimos? É. E funciona? Enquanto ele está se autogastando ali dentro, funciona. Quando você desmonta e vai remontar de novo, aí 5 centésimos já é um caos. Fica já... barulho, fica... luz de óleo piscando, fica uma bagunça. Então, falar para vocês que tinha 15 centésimos de ovalização e funcionava, velho, usado, já depois você desmonta e pega toda essa folga, beleza. Você desmontar e remontar com 5 centésimos, esquece, não vai funcionar. Até 2 centésimos, 3, dependendo da peça, vai rodar tranquilamente, vai rodar em paz. Tá? Mais que isso aí, pode parar, esquece, já era. O que que nós fizemos aqui? Colocamos aqui na nossa mandrilhadora esse bloco de motor, tá? Passamos esse varão aqui, ó, que você vai estar vendo que é igual a esses outros que estão aqui, ó, pendurado do lado aqui do conduíte. Inclusive esse conduíte precisa ser protegido ali, ó, que tá errado, tá vendo? Então isso aqui são dois aqui, uma fininha para cabeçote e uma maior para mancal. E a outra fica pendurada exatamente aqui, ó. Por que que ela fica pendurada, pessoal? Porque ela não pode empenar em hipótese alguma. Certo? Ela empenou, trouxe problema. E aí a gente está aqui agora tirando a medida, porque a gente estava na situação de ou pôr uma bucha, que está aqui a bucha, deixa eu pegar para vocês, espera aí só um minutinho. Está aqui as buchas, ó. A gente tinha essa opção e também tínhamos a opção de abrir esse alojamento e mandar encher o comando. Tá. Lembrando que esse motor originalmente não trabalha com bucha, tá, galera? Ele trabalha ferro no ferro, originalmente. Exatamente. E aí a conclusão que a gente acabou chegando depois do primeiro passo para normalizar que, meu, é mais viável para a gente mandar encher o comando. Então demos um passe. Acabamos de entrar aqui com o súbito aqui, ó, pelo meio da máquina. Por que que o bloco está aqui ainda todo preso, todo travado dentro da máquina? Porque ele ainda está no centro aqui, ó. Exatamente no centro. Se precisar mexer, tá centralizado. Exatamente. E aí a gente já conferiu, tiramos as medidas. Esse cara aqui, ó, ele tá aqui, ó, atravessando isso aqui. Tá atravessando aqui, ó, vai vindo aqui no bloco e olha lá onde ele tá pegando lá, ó. Quer uma luz aí, filho? Não. Não? Então tá bom. Ó, ele tá pegando exatamente aí, ó. E dessa forma aí a gente tirou toda a medida aqui, ó. Tá? Toda a medida. Então a gente abriu nesse alojamento, acho que 0,25, né, filho? 35.
35? Isso. Então, 35... Por incrível que pareça, mais ou menos perto dos 20, ainda tinha marca ainda De ovalização em alguns pontos. É. Então tá, então a gente abriu 35 e a gente vai mandar encher 30 no comando, e aí o comando vai ficar 0,30 a mais, o alojamento 35, e nós vamos ter 5 centésimos de folga para esse comando rodar livrinho aí dentro. Moral da história, nós vamos reduzir um monte de ruído no motor e ganhar uma pressão de óleo enorme dentro, que não vai existir fumo. Uma coisa que poucas pessoas às vezes se atentam, né? É. Muitas teriam só colocado, para fazer muitas vezes só colocaram um comando novo. É, mas né? Aí é que tá. Mas aí é que tá a diferença a gente fazer esse tipo de coisa. E é importante comentar que, Jairinho, por que vocês não colocaram a bucha se vocês encontraram a bucha certa para montar aí? Galera, a bucha aqui, ela é uma adaptação, tá? É, ela tem essa bucha, ela tem o interno correto pro comando, mas o externo dela é muito maior que o comando. Então a gente não poderia abrir, por exemplo, só 0,30, a gente teria que abrir tipo 2 milímetros, 2 milímetros e pouco, para a bucha conseguir entrar. Exatamente. Né? Então, e assim, existe essa bucha, ponto. Se tivesse tido algum tipo de problema na hora de abrir a bucha, por exemplo, tivesse ficado alguma ovalização ou aberto um pouquinho mais, matou o bloco. Matou o alojamento da bucha, que seria onde fica o comando. Então, condenou o bloco. E aí, como não existe outra bucha, matou o bloco. Matou o bloco. Aqui não. Aqui, teoricamente, esse motor, vamos dizer assim, numa vida longa, vários e vários anos. Daqui, sei lá, X anos, desmonta, o comando gastou, o alojamento gastou de novo. Abre mais 0,30. Exatamente. Onde é que segue? Ah, rodou mais não sei quantos anos, gastou o alojamento, gastou o comando. Abre mais 0,30. Então, quer dizer, você pode fazer isso várias vezes. Aí vai chegar um ponto que depois de umas 4, 5 vezes você vai chegar quase perto do diâmetro da bucha. Vamos falar a verdade? Esse carro dura o resto da vida. 1980. Dura o resto da vida. A gente veio agora, em 2024, abrir. São 44 anos de trabalho. Na boa, esse cara vai usar isso aqui por muitos e muitos e muitos anos, tá? Então é isso aí. Vamos agora embalar o comando e, ó, mandar ele pra quem faz esse trampo. E exatamente, sucesso. E logo, beleza? Logo vocês vão ter no canal um vídeo da montagem desse motor. É, bora aí, lá. Bora. Bom, agora eu tô aqui, só virei a câmera aqui, né? Aí eu tô com um problema bem sério aqui. Às vezes a gente não tem vontade de gravar esse tipo de vídeo, porque de repente um colega de usinagem de retífica pode se sentir mal e falar: pô, meu, você tá denegrindo o meu serviço. Mas eu não vou falar nomes de ninguém, tá? Em hipótese alguma. Só quem sabe disso é o dono do carro e mais nada, e pronto, acabou, já era. Mas o fato é que esse virabrequim chegou para nós aqui balanceado e o cara teve um problema porque ele ficou meio cismado, meio descontente com o trabalho e trouxe para mim balancear o vira. Tá? Eu mesmo atendi no balcão, olhei, vi vários defeitos na hora, mas fiquei quieto, calei minha boca, pronto, já era. Daí a peça só balancear, tinha comigo e pronto. Então o virabrequim está colocado aqui. O virabrequim tem alguns furos que, ó, esse furo aqui deve ser de balanceamento, tá vendo? Esse outro furo aqui também, ele levou uma broquinha lá no topo, lá, ó, já é o balanceamento original, deram uma continuidade, eu acho, ali um pedacinho de nada. Então tem um furinho ali e tem um furo aqui, ó, tá? Normalmente é onde precisa furar mesmo, quando ele manda furar aqui, por exemplo, ó, não tem onde furar aqui, fura aqui, fura aqui e fura aqui, né? E vem furando. Tá, aqui no meio eu já acho até meio desnecessário furar, né? Já teria furado aqui e aqui, não é isso, filho? Não, depende de onde ele manda, né? Porque por causa do grau, tá certo. Tem exato. Razão. Tem razão. Porque às vezes o que acontece, galera? A máquina manda furar aqui. Você não pode furar aqui. Você fura aqui, o desbalanceamento ele diminui, mas ele corre pra cá, porque você não furou onde ela pediu, você furou mais pro lado, então ele corre pro outro lado. Então ele deve ter feito esse furo aqui, por exemplo. E aí ele veio pra cá pra dar uma consertada, digamos assim, pra matar. Então tá bom. Então o fato é que a gente também desconfiou do furo, do balanceamento. E aí, ó, a gente não fez nenhum furo ainda, aí a peça já apareceu pra nós com quase 4 gramas lá atrás, mais 2 gramas e 30 miligramas aqui atrás. É, a tolerância aqui, ó, nesse caso aqui, são 116,1 gramas por milímetro. Então aqui a gente tem 261 e aqui a gente tem 161. Então aqui a gente está um pouco mais que o dobro do permitido, do original. Do tolerância. Né? Então tá bom. Então a gente vai dar continuidade nesse cara aí, tá?
Mas a gente tem um outro problema aqui. Aqui está o volante, aqui está a polia, os parafusos. Mas a nossa treta toda, galera, vai ser nesse platô aqui, ó. Que infelizmente ele virou uma peneira. É, nós vamos rodar esse platô, tá? Na minha vontade na hora, na dono do carro, era tipo assim, cara, na boa, pode comprar outro platô. Ah, mas na boa, compra outro platô. Mas para não dar um choque no cara na hora, entendeu? Você espera o cara tentar dar uma respirada, a hora que ele conseguir respirar, encher o pulmão de ar, você afunda a cabeça dele de novo dentro do lago e fala, compra o platô. Vamos passar na máquina para ver que é até mais fácil da gente justificar essa... Exatamente, esse é o pensamento, tá? Então, eu vou dar um acompanhamento toda hora aqui, de pouco em pouco, né? A gente já vai encerrar aqui agora a gravação, mas o Daniel vai rodar isso aí, vai acrescentar a polia e a gente já vai falar para vocês também se... Com o acréscimo dessa polia aqui, vai ter diferença, tá? Então a gente vai falar que isso aqui é uma polia de alumínio, não tem onde furar. Quem manda, na verdade, aqui é mais os parafusos e essa engrenagem aqui. É. Mas a gente vai colocar ela lá, ó. Essa daqui, galera, todo motor que você manda pra gente, a gente faz balanceamento dessa forma. Primeiro vira, balanceou, põe a polia, mexe só na polia, põe o volante, mexe só no volante, põe o platô, mexe só no platô. Aqui, no caso, essas polias de AP ou de motores mais antigos... É, que são de alumínio, o que acontece? Ela não tem muita massa. Então o que acontece? Se ela der uma grama de desbalanceamento, como o alumínio é muito leve, eu teria que fazer vários e vários furos aqui para poder realmente conseguir balancear ela. Então o que a gente faz? Para não judiar dela, não deixar feio e não fazer um milhão de furos nela, a gente acaba preferindo já balancear o vira e polia de uma vez. Então eu conserto, se ela tiver algum tipo de desbalanceamento, o que é muito difícil, para ser sincero, porque como eu disse, o alumínio ele é leve e aqui é uma peça feita em torno, um alumínio de mais qualidade, não é uma peça fundida, tudo. Então é muito difícil ela dar algum tipo de alguma diferença gritante. Então a gente monta ela e conserta ela quando for fazer o balanceamento do virabrequim. Compensa o desbalanceamento dela no virabrequim. Bom, e aí? Vamos falar de 20 válvulas um pouquinho? Projeto ousado, diferente, mas ó, muito divertido. Vou falar uma coisa pra vocês, eu gosto de motor AP. Eu falo pra vocês que é um baita de um motor. Ah, mas CHT é melhor, mas Opala é melhor, 6 cilindros. Todos eles têm as suas qualidades e, óbvio, tem os seus defeitos também. Mas o AP eu acho o motor sensacional. Mas o 20 válvula, turbo, meu, ó, juro pra vocês, fluxo, 2002, 2003, por aí, 2000, quando eu andei na primeira Audi 20 válvula turbo, lembro até hoje o carro que era. Era uma 180 vermelha do gerente do Citibank, era o gerente da minha conta. Vocês acreditam nisso? Fundiu o motor? Não, foi pra fazer embreagem lá na oficina. Aí nós fizemos embreagem, nós arrancamos, mano. Aí, pelo amor de Deus, não pode trocar essas coisas. Aí vai, comprando tudo novo, colocamos. Aí eu catei o carro e testa direito. É nessa época não tem as gambiarras de hoje, né? Que você arranca o bimassa e enfia o volante de logos. Tudo zerado. Nossa, como eu gostava daquele carro. Você encosta o pé e... Putz, que delícia. E aqui, você acha que vai ficar legal? 1500, 2000. Então, mas aquilo lá era tudo originalzinho, né? Aqui já, você já troca a turbina, já vem lá pros 2000. Né? É a vida, mas era mais. Mas de alta grita, né? De alta vem mais, é, exatamente. Bom, nós estamos aqui com um motor de 20 válvulas que eu vendi barato pra um cara naquele estadinho que todo mundo me procura. Pai Jarão, velho, no estado, quer, não quer, tchau, vai com Deus. Posso desmontar? Não. Paga, carrega e nem paga em dinheiro. Se você der sorte que nesse cara deu parabéns, se você... Vamos perguntar pro cara se ele deu sorte? Chega aí, boy. Chega aí, boy. Esse aqui é o cara que comprou esse motor. Olha lá. É, deu sorte. E aí, você deu sorte? Bom, pra quem... Acho que deu. Vocês já conhecem o Arthur, ele fez o... Lá da F Motorsport, fez o escape do Cliozão. Pois coletor, é. Tudo bonitinho. Esse safado deu sorte de desmontar. Ele falou assim, Jairão, mas eu vou desmontar o motor porque tem que retificar. Tá aqui teu dinheiro. Eu só preciso de um lugar pra desmontar. Você não vai me encher o saco? Não. Se for morto o motor, tá resolvido. O dinheiro já tá no teu bolso. Não foi? Sei. Falei, então tá bom. Então desmonta. Desmontou. Que medida que era o vira?
era standard, né? Vira standard, continua standard? Não, foi pra 25. Foi pra 25? Ele tava na mínima. Ah, então tá. Mas tá bom demais. Mas tá bom, vira, tá bom demais. Vira de Audi standard. Tá lindo. Já pagou o valor do motor, se fosse para analisar. Ainda veio o bloco para você, cabeçote, dois comandos, veio tudo, o conjunto todinho. Completo. Exatamente. Né? E agora a gente vai enfiar num lado. Tá blocado o lado já? Tá blocado. É. Ótimo. Meu Deus do céu. Aí eu tava aqui agora falando, né, eu gastando tanto dinheiro numa Silverado e o cara gastando num Lada. Mas é a vida, né? Você sempre vai achar todo mundo tá gastando um pouquinho. Então, mas a gente, ó. Vamos, faz assim. Vamos rezar. Obrigado, Senhor, por nos deixar gastar dinheiro com carro. É. Porque poderíamos estar gastando com saúde. Então somos muito agradecidos ao homem lá de cima por nos dar essa oportunidade de estar se divertindo, né, velho? Exato. Trabalhar para se divertir. Muito triste a gente saber que muitas pessoas aí precisam trabalhar para, às vezes, não só além de se alimentar, também comprar um remédio, comprar alguma coisa, né? Então. Tem falta ainda. É, obrigado mesmo, eu sou contente com isso aí. Então aqui, Jairinho já tá deixando folga 4 de mancal, 4 de biela pra você. Cilindro foi aberto também? O cilindro eu deixei um pouco mais folgado, com 7. 7, pistão... Pistão tá ali, segunda linha. Ah, tá. Mas segunda linha, bom. Vai rodar, acelera aqui com força. Bem, ali. É, pro propósito atual do projeto... O pistão pedia quanto? 5. 5, 2 a mais, exatamente. Isso. E, bom, pessoal, isso aqui é um bloco exatamente igual da minha Audi, tá? Ou de um Passat de 9,6, 2001, mais ou menos, que ele é o bloco mais antigo. Então, ele tem eixo auxiliar. E a vantagem desse bloco pra gente é porque a flange aqui do cárter é a mesma do AP. E aqui a parte de bomba de óleo também é igual de AP, bomba d'água igual de AP, tudo igual de AP. E no caso do Lada, já existe um kit pra você comprar pra adaptar o AP lá. No caso, uma das partes do kit é esse cárter, encaixa ele aí, pai. Isso, se você estiver pensando em fazer alguns armários para tua casa, aí quando chegar lá na mesa de cabeceira, que agora tem que usar esse nome, né? Você tá ligado? Se você for um cara que tem uma arma em casa, eu não tenho, mas eu gostaria de ter. Minha mulher não deixa, ela me bate se eu tivesse, mas eu gostaria de ter. Aí você fala pro marceneiro, o marceneiro vem e faz umas gavetinhas assim, ó. Você colocar a arma, você vai colocar a arma aqui? Quase isso. Vai ser uma arma. Uma caixa de direção. Não sei se é a caixa, se é a longarina, nem sei o que é ainda. Mas aqui é pra desviar de alguma parte da suspensão. Sim, né? Provavelmente. Pois é, os móveis, quando você faz, o cara vai isso aqui fazer os segredinhos lá. Bom, aí no kit veio o cárter, veio a flange de câmbio que tá ali na caixa que a gente tava testando, né? Certo. Flange de câmbio aí, tem que tirar o parafuso pra encaixar, mas ela não, tá, a gente já testou que ela serviu bonitinho. Bem esquizotona, mas bem, tá bom. Bem esquizotona. O cara cata na mão, se eu vejo isso jogado em algum lugar, eu falo, é lixo. Né? Porque você não vai imaginar que aquilo é uma flange. Exato. É, e a única coisa que não vai servir do kit são os dois coxinhos que vieram, né? Que esses dois suportes aqui, que veio DAP. E no caso do bloco de A4 Passat, esses são os suportes originais. Então isso o Arthur ainda vai ter que perder um tempinho pra poder desenrolar. Não, mas ali não é pro... Isso aqui é só parafusar no motor agora, filho. Não, mas não, esse é do AP. É. Pra já pronto pra prender na longarina do Lada. Então tá desenrolado. Porque lá é Audi. É, o bloco de frente. Esse bloco é Audi, entendi. Esse aqui vem aqui assim, ó. Ele vem aqui pra cima. É assim, ó. Esse enquanto aqui deveria aqui. Ser esse aqui, ó. Exato. E do outro lado vem esse cara aqui, ó. Que ele vai aqui, se não me falha a memória, não. Não lembro. Deve ser aqui mesmo, ó. É, deve ser alguma coisa por aí. Ou assim, ó. Acho que é assim, ó. Isso, ó. Que aqui acho que é só uma presilhinha pra prender alguma coisa. Mas... Pois é, galera. Tava tudo muito simples se ele tivesse colocado um bloco de AP lá. Mas aí foi colocar um bloco de áudio e arrumou pra cabeça. É, mas o cabeça... Quer o dinheiro de volta? Não, deixa quer? Uma pausa. Eu não. Comprou AP. Eu tenho AP pra vender. Não, acho que eu gostei desse. A gente vai ter que dar uma melhorada. É porque eu já tinha dono pro cabeçote, hein? Yeah. É, o cabeçote retificado, eu tô vendo, vale 6, fácil. Mas aí teu Deus. Te devolvo um pau e meio. Te devolvo um pau e meio e coloco mais 4,5 em cima. É, tem gente que tem sorte, tem gente que não tem. Aí teria que adaptar. Eu dei azar nesse daí. Teria que adaptar o cabeçote se fosse montar um AP, né? Aqui no caso é plug and play, é original. É, exatamente. É. Mas tá bom, tá fácil. Pra quem fez o escapamento do Clio daquele monte de nó lá... É, que quer soldar umas chapas pra prender o motor, né? Deixa eu dar um jeitinho nele. Vai ficar bem engraçado, hein? Vai. Isso aí. Bom, vamos ver o que mais tem aí pra mostrar pra vocês durante essa semana. Falou!
Bom, galera, estamos aqui. Estamos aqui nesse vídeo de sábado. Jairão vai matar uma vontade que ele sempre teve de dirigir uma BM Turbo. Né? Nossa, cara. Estamos aqui com o nosso amigo Kiko da Auto Mecânica Canaã. Não é o proprietário dessa BMW em questão. Nesse caso é quase um próprio otário, porque dá o cara na minha mão. Turbo, meu, Kiko, que juízo, que juízo você tem, Kiko? Você é dono de retífica. Ah, eu sou dono de retífica. Bom, Kiko, pra galera entender, é um M54. Certo. Tudo original. Meu original. Biela? Biela, tudo original. Tudo original. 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 Tudo original. Original. Cabeçote? Original. Junta? Original. A junta não. Original, a junta, eu quero saber isso aí, a junta do cabeçote. Você tá com prisioneiro. Ah, tá. Aqui, e... ó. Olha. Mais fácil. E estamos de ZF, né? ZF. ZF. Então tá bom. Ô, boy, você vai largar alguma coisa aí? Só deixar? Recebe aí pra mim, boy. Vamos lá. Tá bom. Olha que embreagem deliciosa, cara. Tá cerâmica, olha. Né? Tá cerâmica. Mas olha, não parece, nem parece que é uma embreagem de cerâmica. Ô Kiko, o diferencial aguenta? Aguenta. É mesmo? Diz que aguenta. 330. Nasceu pra aguentar. É. Porque a gente coloca outro. Diferencial de 330? 330. E essa é uma 328. É. Vou virar devagarzinho aqui. Até bater lá no estado lá, velho. Até abrir tudo que dava. Só que nós tava na descida. Aí eu falei, mano, não dá, velho. Misericórdia. Marcha lenta. O que é legal desses carros é isso. Você anda com o carro, você tira o pé e cai na marcha lenta. Não tem medo. Não. Quem tá aqui do lado tem medo. Você sabe que se você quiser muito quebrar, né? Se você quiser quebrar um diferencial, mas um cinético, parte você reta. Eu quero ter parte reta isso. Ali, por isso que eu... Quando é uma ruazinha que tem uma subidinha de leve. Aqui não vai ter espaço. Esse México tá fraco. Ah, ele virou a polícia ali. Tá testando o motor, cara. Ah, o quê? Ah, você desligou? Marcha lenta. Mas eu já sei onde eu vou. Aqui tá cheio de buraquinho, lá é gostoso, mas... E o escape? Você tá com ele aberto aqui embaixo? Tá, não tá ligado ainda. Tô esperando chegar o difusor. Ah, pra ficar tá. Com esse barulho. Ah, tá. Apesar que o difusor, muita gente fala alguma coisa, fala outra. A vida útil é curta, né? É. É o que eu sempre troca, vai durar um ano? Beleza, tá bom. Será que dura um ano? Dura sim. Tá ligado aí, Jair? Tá ligado. Galera, põe aí nos comentários aí se você tem difusor, teve, que marca que você usou, qual que prestou, qual que não prestou. Porque, meu, é horrível, né? Você gasta uma grana, manda colocar e pronto. Difusor é sofrido, hein? Minha vontade é fazer um difusor com cabo de afogador. É fazer um pneumático. Igual de caminhão, que é o freio adiante. O pneumático é o motor. O pneumático que eu vi é legal, que você pode pôr ele pra abrir, tipo, dois pau e meio. E aí ele abre com força, né? A turbina começa a abrir. Você nem... Ah! Tem uma de um cliente meu que tá assim. Acho que os original saem assim, né? Se pegar, tipo, os carros fortes original. Mas aquela esticada ali, eu vou falar pra você. Ali eu já senti o negócio, mano, aqui. Eu tô pronto, filho. Vem em mim. Tá sem ponto ainda o carro nenhum. Não tem ponto nenhum. Tiramos mais ainda. Agora.
entrar um carro. Aproveita o ônibus, vai. A terceira vem crescendo. A terceira vem com uma vontade, rapaz. Enquanto eu tava querendo dar uma. Você fazer, tá vendo a pressão que é pra tá, né? Uma vontade de fazer uma andadinha de lado, assim, só um pouquinho. Eu nem tento porque eu sei que eu não tenho braço. Nossa, parece que é um carro original andando aqui, ó. Não, anda devagar, é. É, não, não tá. Quantos RPM tá aí agora? 2,5. É. Tudo bem, tô na casquinha do acelerador e tal, mas. Eu fico imaginando isso aqui, Kiko. Galera, eu fico imaginando da seguinte forma, o escapamento todo original. É o que vai ter que... Tudo fechado. Você anda na rua, ninguém sabe que é um carro turbo. Você anda o tempo todo, que nem... Você dá o carro na mão da tua esposa, ela vai andar, ela vai no mercado, ela vai ali, ela compra, ela faz tudo que você... Que ela tem que fazer do dia dela. Pronto, quando você cata o carro... E aí você vai viajar, você vai passear. Quando você pega o carro, você fala assim, é isso aqui que eu quero. Isso aqui é o meu carro. Na hora que você pisa... Faz a válvula, abre. Eu fico imaginando isso aqui em quinta. Nossa. Eu gosto em quinta. Ah, mas a terceira é mais gostosa. Não, eu gosto em quinta, cara. E numa carroceria de série 5. É. Nossa. Você, lá no México, lá 140, 150, cata o subidão. Do nada você só encosta o pé e bagulho e flau. Nossa, mano. Eu construí um monstro. Freio, hein? Ainda bem que tem freio. Nossa, senão... mano. Tá vindo pico 06. 06? Meu Deus do céu, onde é que eu tava a cabeça quando eu não comprei um carro desse antes, mano? 06. Agora eu falo pra você, nossa, você não precisa fazer nada disso que você quer. Eu já falei, vamos comprar uma 55. Tem uns buracos aqui. Falar besteira aqui, pô. De coração, eu não tenho vontade de ter uma BM nova, velho. Eu preferia ter uma BM dessa aqui, velha. Que eu já olho e falo assim, nova é original, aqui, nova original. Nova original é mais seguro, né? Não que você que não seja seguro. Eu tenho dupla embreagem assim, nesse carro. Você vai andar de série 5 trocando marcha, você pega o dupla embreagem lá, ou DSG não. É que aqui é raiz, é né? É um ZF, né? É, cara, aqui é... Aqui é aquela que fala assim, uma curvinha aqui, ó. Imagina que você. A gente já nasceu em 70, né? Ali nasceu diferente. É exatamente, né? Meu. Não é. Você chega aqui numa enche praça, numa rua, você vai sair, você olha pra todos os lados e fala assim, aqui dá. Okay. Só de primeirinha. Ô, Kiko, você tem moral pra falar. Mas quantas vezes você já viu ele andando com um carro que anda de injeção programável? Eu ando com um carro fuçado e todo dia. E não usa. O meu daily car anda de injeção programável. É. Entendeu? Anda nas 18, baixo, tudo. Meu carro de dia a dia. O Silverado vai estar aí, vai ser dele. Quero só ver quantas vezes ela vai sair da garagem. Vai sair sim. Aí eu ia virar. Só empolgar. Vai ter um monte de gente atravessando a rua e o cara vai virar. Melhor não. Vamos voltar pra retífica. Isso aí. Bom, vou cortar aqui, galera. Daqui a pouco a gente volta. Aí, pessoal. E aí? Turbina aqui, o intake tá aqui. Ele ainda vai pôr um filtro ali, né? Você tá querendo um sofá novo? Eu queria, né? Você queria? Eu posso comprar ele pra você. É mesmo? É. Eu compro o sofá, mas é o seguinte, eu vou montar uma dessa. Hein, Kiko? Nada mais justo. Ó, tentei comprar do Kiko, sabe o que ele respondeu? Isso aqui morreu comigo. Vai ser o último dono. Essa aí você não vende mais. Não. É muito gostoso, o carro é gostoso de andar. É uma delícia. Ai, que pena que ele não pode vender. Não, eu engraçado... arrumo outra pra ele. Não, mas eu não quero a série 3. Eu quero a série 5. Aí é outro patamar. Eu vou dar uma estudada na carroceria da série 5, a carroceria da V10. Que pra mim é uma das série 5 mais lindas. Aí é outro carro, aí é melhor. Mas então, mas eu não tenho vontade de comprar a V10. Aí você vai na frente. Não, você é louco. Aqui no Brasil, no V10 é absurdamente caro. Eu vou olhar a carroceria. Não! Só a carroceria. Da Z90. Isso, a E90. A carroceria da V10, eu tô falando, eu quero dizer, aquela carroceria, aquele modelo. Não é que a gente vai comprar uma M5 V10 e arrancar o motor. É ver uma 530, uma 535, não sei como
como que é, uma 530, alguma coisa assim, e ver qual a dificuldade que é, até de câmbio. Porque a única coisa que eu acho chato dessas BMW assim... Tá cortando o quilo. É que quando você coloca você turbinar tudo, o automático não aguenta. E eu, particularmente, sou o cara que eu acho que, pro teu uso, faz mais sentido ter uma série 5 automática. Por isso que eu falo pra você pegar um de velho. Eu falei, cara. Eu até entendo tudo que vocês estão falando. Ele pode falar. Essa embreagem macia do jeito que tá, velho. É. Pelo amor de Deus. Eu tenho muito carro na sua... Ó, na boa, tem muito Corsa 1.0 que não tá com embreagem macia igual dessa aí, cara. Estamos falando de embreagem de carro levinho. Palio, Corsa. Não tá levinho desse jeito aí, não. Você é louco. Eu dei na curva ali agora... É que eu não deixei, eu vacilei, é que não tenho... É que pegar. Você pega a manha do carro, né? Mas você pegou a manha andando. Do carro, velho, eu sairia daqui pra virar ali na... Pra virar aqui, assim, ó. Passou ali, eu já tenho pra virar. Já dá aí direto. Só aquela alinhadinha, tira o pé, pisa de novo ali, vai embora, já era. Nossa, isso aqui é uma delícia. Que vem a Silverado. Nossa. Já pensou? São duas ainda? Ô, Kiko, o que foi, Jairo? Cara, Vou tomar uma cajubrina lá naquele posto lá da... Lá na Band. É, lá na posto da Band. Vamos. Nossa Senhora. Domingo. Nossa, café, eu tô vendo... Tem que chamar o pinguim pra ir também. Ah, lógico, o pinguim também. Cola, pinguim, você tá intimadaço, velho, né? Imagina. O pinguim. O pinguim faz a curva de... O pinguim ele fazendo curva com as BMW Turbo dele é foda. Não, ele tá pouco acostumado. Ele já sai nos rolê com ele, saindo de exemplo. Não dá pra brincar com ele, não. É, não dá pra brincar. O pinguim não. Realmente. Ele, o pinguim desce o nível pra nós aí, vai deixar nós muito feios, né, velho? Mas mesmo assim, nós manhas, se não tem as manhas, não entra, não. O que o pinguim faz com o carro dele, eu faço carro do supermercado. Se não tem a manha, não vai, não. Quando eu vou no mercado. Bom, cara. Parabéns, velho. É nada, é nóis. Puta brinquedo da hora. Se você pegar o final de semana, pode ficar. Não fala isso. Não fala isso, não fala. E pro Paraná com ela. Nossa senhora. Eu vou falar, deixa de você acertar o carro. Se deixar da hora, capaz de um dia eu falar, mas dá um final de semana. Pode pegar a chave, pode andar, cara. Porque, sinceramente... Quebrar não quebra. Não quebra. Não quebra. É o brinquedo isso aí. Isso aqui é um... Passa óleo fácil. É normal. É, essa se BM não passar óleo, não. Essa tampinha de lá. Não, BM que é BM tem que passar óleo. É, mas tá aí, você tá ligando pra isso? Não. Então pronto. Dá pra completar. Ontem eu tava com um amigo, eu encostei minha moto do lado. Mas quanto faz essa moto? Aí eu falei, cara, diz o manual e a internet que faz tantos quilômetros por litro. Ah, mas você não chama, eu vou ficar fazendo média de moto, velho. Nem a pau, aqui é a mesma coisa. Quanto gasto? Sei. Eu só abasteço. Só abastece, velho. Se der luz, abastece. Seja 540, feliz, nunca calculei média também, não. Seja feliz, velho. Olha, parabéns. Belo brinquedo, bela máquina. Queria estar no seu lugar, mas eu tenho que comprar um sofá pra minha mulher primeiro. Vou providenciar um sofá. Isso aqui é um sofá bom, né? Porque nos dias de brinca você tá tendo sofá. Massagem. Né? Massagem, lógico. Galera, você quer ser feliz na sua vida? Compra uma BMW. Eu sei, o preço está subindo cada dia mais, mas compra logo. Antes que sobe mais, porque isso aqui é um brinquedo muito bom, velho. Isso aqui é o brinquedo de gente grande que fala assim, ó, eu tenho um 6 cilindros turbo de respeito. E se você tem a BMW e quer turbinar com ela, com quem que você fala? Vai com esse cara aqui, ó. Vai com esse cara aqui, ó. Ele já sabe mais. Já troca uma ideia com ele. Já sabe tudo, mas... Eu tenho uma Blazer. Esse é o cara. Eu tenho uma SS10. Esse é o cara. VTI. Quero um Honda. Apesar de... Ó, agora... Vem pra cá pra ficar melhor a imagem. Agora, outro dia ele confessou pra mim assim. Ele falou, Jairo, o carro ficou pronto, tal. Falei, tá, e aí, tá legal? Ele falou, olha, eu gostava de Honda, velho. Eu gosto. Honda. Gosto. Não vou vender mais. Mas eu vou te falar, velho. BM supera todas as expectativas. É melhor do que ter o VTEC, tipo é ter 1.200 cilindradas a mais e 2 pistões. Nossa. Mas muita diferença. É muita diferença. É isso aí. Mas? Bom. Vamos tentar acalmar a tremedeira agora. Dá uma tremedeira, né? Nossa, eu sei que dá. Valeu, Kiko. Obrigado. Tchau. Valeu. Bom, pessoal, no começo desse vídeo de sábado, vocês viram que a gente teve problema num CHT que precisava mandrilhar o alojamento do comando de válvula. E aí, para finalizar esse vídeo, quem assistiu o vídeo de quinta já reconheceu aquele CHT logo no começo do vídeo. E quem viu o vídeo de quinta viu que ele estava montado. Então, mas
mas pra não deixar ponto sem nó, então tá aqui, galera. Se você não assistiu o vídeo de quinta, você já tem um novo propósito pra voltar lá e assistir. Fazer logo que a gente finalizar esse. Exatamente. Que vai ser agora. Exatamente, porque esse motorzinho ficou da hora. Pensa, é um Corcel 1.6 que o cliente está deixando como novo. Então a gente não poderia dar aquela mancada no comando de largar aquilo para trás. Exato. Foi corrigido, ficou filé do boi. E agora vai ser entregue aqui. Terminado, a gente só embalar aqui e vai entregar pro dono. Exatamente. A tampa amarela, a gente disse, é porque originalmente ele era mais ou menos isso, né? Era meio um dourado, a gente não achou uma cor muito parecida, então esse foi mais próximo que a gente chegou. Eu particularmente acho que esse motor melhoraria uns 200% só de pintar essa tampa com o mesmo azul de baixo. Mas é gosto. É, mas eu acho que o seu tonhado não é, que ela não é amarela, preto, é dourada, se não tá errado, né? Mas é, talvez o ideal seria um funileiro fazer essa pintura. Certo. Bom, galera, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, dá um baita trabalho gravar, então antes de mais nada, clica aqui, se inscreve no canal, clica no sininho, ativa as notificações, deixa aquele like monstro pra nós, assista nosso último vídeo aqui, que é o de quinta, né? Isso e aí. Se você gostou, manda pros amigos. Se você não gostou, mano, você tá precisando comprar um motor e mandar ele aqui pra nós. Valeu, tchau!